aquelas que quando aparece um evento com um pouco mais de requinte, fica na dúvida sem saber o que usar, o Vem Que Tem de hoje vai te dar uma ajudinha. Para isso, nós convidamos a Karine. Oi, meninas! Do blog Karine Filizola, que vai ajudar a gente a montar uns looks para as meninas arrasarem nas festas. Isso aí, vamos? Vamos! Se a ocasião for um casamento, qual é a dica, Karine? Assim, eu acho que um casamento é uma festa mais chique, mais clássica, então a gente deve optar por uma sandália mais delicada e feminina. Aí eu escolhi essa daqui, da Visano, que ela tem essa tirinha na frente, é linda. Essa douradinha, não é? Uhum. Tem o saltinho fino e ainda tem os detalhes aqui dourados. E salto fino não tem erro não, né? Pois pra ocasião formal. Não tem erro, é o sapato certo. E assim, o salto dele não é tão grande. Aí pra ficar em pé a noite toda, eu acho que termina sendo muito mais confortável, né? Verdade. A minha dica é essa pra um casamento, é bem feminino e confortável. Já a sua ocasião com um jantar um pouco mais formal, qual é a sua dica, Karine? É, eu acho que no jantar formal a gente fica meio medo de ousar um pouco. De errar, mas, né? É, justamente. Eu acho que não tem problema a gente incrementar, acrescentar um pouco de tendência no sapato. Por exemplo, esse daqui tem a tendência preto e branco, que no verão voltou com tudo. E o saltinho mais grosso, então eu acho que é super... E não poderia faltar o listrado preto e branco, pois né? É, não podia, gente. Aqui mostra a dupla aí por quê. Do listrado não tem como. Isso é sinal de quê, Karine? De bom gosto, hein? Então a dica da Karine foi essa sandália aqui, da Stephanie Classic. Agora digamos que a ocasião seja uma formatura, uma festa bem fechação. Qual é a aí, dica? Formatura a gente pode usar e abusar, né? Então eu escolhi uma sandália que eu achei show, que ela tem essa mistura de oncinha com as tochinhas atrás. E assim, ela é o look. Você, é super fácil de combinar, né? Porque você pode jogar um preto básico, um vermelho, qualquer cor e ela já fica... E traz o salto grosso, né? Que é a tendência. É, o salto grosso que também é a tendência. Ou para as mais ousadas, pode também combinar com alguma estampa clarinha. Fazer um mix de estampa com o animal print dela. É, justamente, acho que fica legal também. Verdade. E ela é super confortável também, né? É verdade. A dica da Karine foi essa aqui, sandália das Atos. E o Vem Que Tem de hoje, com dicas da Karine Filizola, fica por aqui. Acessem o blog dela também. www.karinefilizola.com. E continuem acessando o Vem Que Tem. Obrigada, Karine, pela Obrigada ajuda. Obrigada a você. Tchau, beijinhos. Até o próximo programa.